Bom, gente, bora lá para mais um vídeo. Nesse vídeo vou mostrar aqui para vocês várias suculentas. Tem muitos brotinhos para mostrar para vocês. Tem algumas suculentas que já estão mais coloridinhas agora nesse outono. Tem muita, muita coisa para mostrar para vocês. Acho que esse vídeo vai ficar até um pouquinho mais longo. Eu tô gravando agora à tarde. Esperei parar de bater um pouco mais de sol aqui. Inclusive, acabou de parar de bater sol aqui, ó, tá? Só ali já na parede. Mas, gente, essa eu acho que foi, assim, de fato, a primeira semana que esfriou muito, muito, muito mesmo por aqui. E aí acho que é nítido a diferença de coloração em algumas suculentas. Não sei se vocês estão ouvindo esse barulho aí no fundo do vídeo, mas é porque a prefeitura hoje tá cortando aqui os matinhos dos canteiros, né? Então, ó, tá um barulho aí de soprador no fundo. Mas, gente, é como eu tava falando, né? Essa foi a semana, acho que foi a semana mais fria do ano. As temperaturas estavam bem baixas. Enquanto eu tô falando, vocês estão vendo aí algumas suculentas, né? E já dá pra ver umas pontinhas mais coloridinhas, umas cores mais evidentes. Tá com muitos, muitos dias já que não chove por aqui também. É o que eu mais gosto agora dessa época do outono, né? Pra mim que cultivo as suculentas no tempo. Consigo ter um controle maior sobre as regas delas, né? No geral, o outono aqui pela minha região é mais seco, não chove tanto, esfria bastante no finalzinho ali de tarde e pela manhã também, na madrugada tá ali bem frio, mas ainda tem um solzinho durante o dia, né? Tanto que se eu for mostrar ali pra vocês o céu, ó, tá um céu bem azul, quase sem nuvens, mas aí quando a temperatura cai, ela não cai, né? Ela despenca, fica bem frio. Inclusive, tô postando no Instagram quase todo dia agora. Tô bem ativa por lá e, gente, direto eu tô postando lá 12 graus, 13, 14 graus. Então, assim, tá bem friozinho. E, gente, no frio não adianta. É, eu morei muito tempo no Ceará e eu tenho certeza que se eu cultivasse suculentas, assim, muitas suculentas lá, elas não ficariam tão bonitinhas, tão estressadinhas, tão coloridinhas quanto elas ficam com frio, né? Com frio elas ficam muito bonitas, muito rápido. É questão, assim, de uma semana pra outra, você já nota elas muito diferentes. E já tem várias suculentas ficando muito coloridinha por aqui. É claro que elas ainda vão ficar mais coloridas que isso, né? Elas ainda têm muito tempo pra ficar mais coloridas, mais estressadas ainda, né? Nesse outono e inverno. Mas eu acho o outono uma estação melhor para elas do que o inverno em si. No inverno por aqui costuma chover um pouco mais. Mas assim, agora no outono é a época delas ficarem bonitas, né? Ó, eu até cheguei a mostrar para vocês essa cuia, essa jardineira, na verdade, né? De Cubic Frost. E elas estão começando a ficar roxinhas. Ainda não estão tão coloridinhas assim, mas já melhorou um pouquinho. Elas estavam bem verdinhas, agora dá pra comparar aqui, ó, com essa gilva. Elas estavam quase da cor da gilva. Mas tem, ó, principalmente essas suculentas verdinhas, que tem as bordinhas das folhas avermelhadas. Já dá pra notar bastante vermelho por aqui. A Crassula Capitella Campfire, né, que é uma que todo ano eu tô aqui mostrando, ela ficando estressadinha. Teve alguém que me pediu lá no Instagram pra mostrar a minha variegata. E, gente, eu tô achando que eu perdi ela no verão. Não achei mais ela por aqui. Mas, assim, muitas bordinhas vermelhinhas, muitas pontinhas vermelhinhas por aqui. Mas tem, assim, muitas suculentinhas pra mostrar pra vocês. Tem algumas suculentas que não estavam bonitas há um tempo e que agora estão, ó, começando a aparecer de novo. Começa Sedeveria Letizia, que foi uma suculenta que, gente, nunca tive muita sorte por aqui, mas agora tem essa daqui, tá bem bonitinha. Tem essa daqui perdida no meio do mar aqui de querência, que a querência tá ficando mais coloridinha, não sei se vocês conseguem perceber, mas pode ficar mais colorida que isso ainda, né? Mas tem Letizia por aqui também. A Sedeveria Holly começando a ficar mais vermelhinha. Não sei se vocês vão prestar atenção, mas ó, em vários vasinhos, já, é claro, né, que já usei aquele adubo, aquele pacotinho de adubo que veio em uma caixinha que eu comprei. Já espalhei aqui por vários vasos, então vocês vão ver que tem um monte de bolinha de NPK por aqui. Mas ó, outra que eu tô achando muito, muito bonitinha é essa Graptovera Snow White aqui. Ela tá um pouco manchadinha de fungicida de quando eu apliquei.
Ai, gente, ela tá aqui, ó, num vasinho número 6, pequenininho. E é uma que eu tô, assim, contando os dias pra trocar ela de vaso. Mas ela tá tão... Tá tão bonitinha. Começando a aparecer as manchinhas, que é bem característico dela. Aqui, ó, outra também no vasinho número 6, né? Que eu falei que em breve eu ia replantar. Era a Glauquinha, tá? Aqui, ó, vasinho número 6, mas tá bem bonitinha também. E uma que parece a Glauca, né? Parece, lembra um pouquinho. Essa tá um pouco mais estressadinha. É a Atlantis, olha só. Foi uma das suculentas que eu passei aqui pro vaso maior, né? Ainda não mostrei elas aqui no canal desde que eu replantei. Tá com 5 dias já, ou mais, que eu passei elas pros vasos maiores. E a Atlantis, ó, é uma suculenta que eu já tô vendo. Tá mais coloridinha. Ela tava toda verde, já dá pra ver umas bordinhas, umas pontinhas mais coloridinhas. Mas no geral, ó, essas que eu replantei estão todas bem. Na verdade, algumas deram uma queimadinha, principalmente as que estavam desse lado aqui e eu passei pra cá. Porque o que acontece? Como eu falei, né? Tá bem frio de manhã, mas quando abre um sol, é aquele solzão. Então, as suculentas que não estavam tão adaptadas assim a tomar tanto sol, deram uma queimadinha. Essa minha Lola queimou um pouquinho. Tem uma outra que tá com as folhinhas por baixo meio queimadinhas. Aqui, ó. Mas, logo, logo elas se adaptam. É, eu tirei o sombrite daqui, então elas estão realmente no tempo, sem proteção nenhuma. Mas ainda estão todas bem. Eu ainda coloquei, ó, o meu Adria Babalu aqui. E eu acho que agora dessa vez dá pra vocês verem um pouquinho melhor, né? A mudinha que brotou ali no caule. Falando em mudinha no caule, né? Eu até falei pra vocês que ia mostrar da próxima vez o caule dessas três aqui. Mas eu tô gravando em sequência do vídeo que eu falei. Então vocês ainda não vão conseguir ver os brotinhos nos caules. Mas já vi brotinhos, indícios de brotinhos no caule da Culibra e da Heart's Delight, da Raindrops. O caule ficou bem pequenininho, né? Então, eu já nem tava esperando brotar nada. Mas só pra vocês verem, né? Tá com o que acho que um pouco menos de 10 dias que eu cortei elas. Elas estão mais coloridinhas. Acho que por vídeo não vai aparecer. Mas acho que a Raindrops... Talvez a Raindrops até vocês consigam notar que ela tá mais coloridinha. Essa daqui que é a Heart's Delight... Ela ainda não tem raízes, tem uns indícios, tem umas pontinhas de raízes querendo sair aqui desse caule. Mas aqui na Raindrops e na Culibra eu já consigo ver umas raizezinhas saindo. Eu, sem segredo nenhum, né, como eu falei pra vocês no vídeo, eu simplesmente cortei elas e deixei apoiadas aqui no mesmo vasinho, no mesmo lugar que elas estavam. Aqui, ó, essa daqui, eu vou tirar essas folhinhas secas aqui. Aqui na Culibra, acho que vocês já conseguem ver as raizinhas saindo. Foi muito rápido. Vou até tentar mostrar pra vocês o brotinho no caule. Aqui, ó. Ele é bem pequenininho mesmo. E as bolinhas aqui do adubo que eu coloquei. Então, assim, eu cortei elas, deixei aqui apoiadas assim no vasinho. Mas eu podia ter colocado assim, ó. Entre um vasinho ou outro, ia dar no mesmo. Mas aí vai acabar que elas vão enraizar aqui no mesmo vaso que elas estavam. Eu acho que eu vou só plantar elas num vasinho com substrato novo, né? E aí esses caules ficam aí. Vamos ver se vai brotar alguma coisa nesses outros caules. E ó, as mínima e mínima concierra também estão aqui no mesmo lugar que eu cortei. Só que não dá pra ter noção assim de muitos brotinhos. Ela já tem muitas mudinhas, né? Então aqui, ó, eu consigo ver um brotinho, um novo, outro. Aí já tinha muito mudinhas nessas duas aqui. Olha como elas estão bem fechadinhas, né? Então, ó, mostrei pra vocês que essa minha Lola queimou umas folhinhas. Mas, gente, eu tenho uma mudinha de Lola que tá aqui nessa latinha. Eu não sei se vocês lembram, mas eu plantei ela nessa latinha que tá com um tempinho, não tem tanto tempo assim. Eu tô achando que ela tá se desenvolvendo tão bonitinha, tão gracinha agora no outono. Em geral, né, essas das latinhas estão muito fofas. Ó, o Cotyledon pendens. Lembram que eu cortei aqui vários galinhos? Eu já cortei algumas vezes já, depois que eu mostrei aqui no canal. Tá cheio de brotinhos. Cheio de folhinhas novas, que tem Mexican Poldensis, tem Monroe, tem a Lola, tem essa cuspidata aqui, tem Parvinha, Ben Bades, tem Pink Trumpet ali atrás. Mas assim, essa Lola tá muito fofa. Eu já falei aqui várias vezes, né? Nunca tive muita sorte com ela.
mas vou mostrar para vocês a cuia de lolas, a cuia de lolinhas da minha mãe. E assim, né? Estamos eu e minha mãe apaixonadas por essas mudinhas de lola. Elas finalmente começaram a se desenvolver. Elas estão numa cuia 21. E, gente, eram muitas, muitas mudinhas daqui. Muitas mudinhas mesmo. Muitas morreram. Algumas deram uma queimadinha, algumas pegaram fungo, sofreram um ataque de ácaros. E aí elas estavam sofrendo para se desenvolver. E aí agora, finalmente, a gente acha que elas estão indo para frente, né? Elas estão crescendo. Agora nessa época do ano, né? Como eu falei para vocês, eu acho que essa época eu mais percebo elas ficarem bonitinhas desse jeito. Na verdade, eu acho que eu nunca vi as minhas suculentas, assim, muitas suculentas, como todas estão, tão bonitas desse jeito. É até meio contraditório, né? Porque já tem muitas dessas suculentas eu já tenho aí há anos. Mas, gente, sério, ó, tipo, se eu for pegar individualmente, minha Gila, a Afterglow, essas suculentas mais antigas, eu nunca vi elas tão bonitas assim. E essa cuia aqui de lolas se encaixa aqui nessa lista. Acho que já faz mais de um ano que minha mãe montou esse vaso aqui. E agora que finalmente elas estão indo. E, gente, suculentas. Tem que ter paciência mesmo, né? Mas olha que gracinha. Então, a cuia de lola era mais um vasinho que eu tinha para mostrar para vocês. Mas tem muitos vasinhos cheios por aqui para mostrar. Esse arranjo aqui também tá uma gracinha. Principalmente essa Teeny Burger aqui e essas duas Echeverias Prism, que são suculentas que, no geral, eu não tenho muito por aqui, né? Essas Prism, eu só tenho essas duas. E eu quase perdi no verão, mas elas estão bem bonitinhas. Gente, eram suculentas que eu achava muito parecidas. Quando elas chegaram, eu jurava que eu ia viver confundindo elas. Eram a Prism, a Sureion, a Colorata, a Chihuahuensis, Beatrice. E agora eu consigo de cara, assim, eu bato o olho e já sei quem é quem, né? Mas tô achando esse arranjo uma fofura também. Aqui tem, ó, Graptovera Super Primavera, uma das poucas que eu tenho por aqui. Já foi uma suculenta que eu tive mais. Mas, ó, outra gracinha que eu acho que eu nem cheguei a mostrar pra vocês nesse vídeo ainda. Echeveria Ice Green, híbrida da Lowy. Gente, eu tenho que fazer ainda um vídeo só de híbridas da Lowy que eu tenho. Eu tava pesquisando sobre isso esses dias. E eu tenho uma boa listinha. E, gente, eu vi uma híbrida mais linda que a outra pesquisando. E agora eu tenho, assim, uma listinha só de híbridas da Lowy que eu quero. Mas, ó, aqui Graptovera Lulu, Pumila Mont Blanc. Aqui Echeveria Super Mínima, que até hoje eu ainda não plantei. Eu dei uma pausa aí nos replantes, né? Eu plantei aquelas ali dos vasinhos de barro e nunca mais. Mas eu tenho substrato aqui ainda pra replantar o resto. E vasinho é com falta, né? Mas, ó, as gigantes, as gibifloras também estão mais coloridinhas. Mas isso praticamente em todo vídeo eu mostro, né? Mas a Afterglow, gente, tá muito linda. Essa plantinha aqui, contra o sol, fica muito bonito. De manhã, quando tá batendo aqui o sol, ela fica num rosa tão lindo. Eu postei até um vídeo no Instagram mostrando, assim, a coloração que ela fica. Vou ver se eu consigo colocar um trechinho aqui pra vocês verem. Mas, gente, fala sério, né? Olha esse ângulo. Que eu sempre falo pra vocês, ó. Pontinhas e mais pontinhas. Oh, vou até aproveitar para falar dessa plantinha aqui, dessa suculentinha, esse cotiledon, que é muito lindo, né? Muito fofo, fala sério, dá vontade de apertar. Cotiledon tomentosa, patinha de urso. Ai, gente, não dá certo por aqui no verão, fica horrível, horrível. E agora começa a ficar bonitinho de novo, nessa época mais friazinha. Aqui, ó, haste floral da Echeveria Gilva, que tá sempre dando haste por aqui, né? Eu tenho que ficar cortando direto. E aí, dessa vez, ainda não cortei. Olha que gracinha. Ela é outra que tá começando a ficar um pouquinho mais colorida. Mas ela não fica tão vermelhinha assim. No geral, ela fica mais verdinha.
Mas, ó, falando em mais coloridinha, olhem essa Gavois Honey Pink assim. Tá um pouco verdinha ainda, né? Mas, gente, fala sério, nessas né? Agavoides parece que são de plástico, de tão perfeitinhas. Mas pra esse vídeo, acho que era isso. Já falei até demais, já mostrei muitas plantinhas pra vocês. Tenho que mostrar em outro vídeo mais muitas suculentas que eu tenho por aqui. Tenho, ó, muitas plantinhas aqui dessa mesa pra mostrar. Tem muita plantinha ficando mais estressadinha, como o Mendonzai que eu acabei de mostrar, e o Mirinai que tá aqui, ó, ficando finalmente compactinho de novo. Mas pra esse vídeo é isso. Comenta aí se na região que você mora também esfriou bastante, se as plantinhas estão ficando assim bem coloridinhas, bem estressadinhas. Comenta aqui que eu quero saber. Não se esqueça de se inscrever no canal se ainda não for inscrito. Esse foi o vídeo de hoje e te espero no próximo vídeo.